Olá, meu nome é Marcos Breda, eu sou ator e em 1996 eu produzi e atuei nesse espetáculo chamado O Homem e a Mancha, um monólogo escrito por Caio Fernando Abreu e dirigido por Luiz Arthur Nunes. Em 2016, eu e o diretor fizemos uma leitura dramatizada multimídia, na qual eu lia os 5 personagens e o Luiz Arthur, o diretor, lia as rubricas de Caio Fernando Abreu, acompanhados de imagens da montagem original de 1996. E agora, em 2021, a gente parte para uma terceira versão. Só que nessa, o diretor Luiz Arthur é substituído pelo próprio Caio Fernando Abreu, que lerá as rubricas escritas por ele. Caio Fernando Abreu. Escrevi essa peça que se chama O Homem e a Mancha. Ela tem um ato e ela é feita para apenas um personagem, um monólogo. E a ideia básica é como é uma coisa, como aqueles bonecos poloneses ou russos que chamam-se babushka. Tem um boneco, aí se abre no meio, dentro tem um outro igual, se abre um. Esse segundo tem um outro igual, menorzinho. Então é um ator que dentro dele tem um personagem, que é o Miguel Quesada, um executivo, que dentro dele tem um outro personagem chamado o Homem da Mancha. Esse Homem da Mancha tem o Dom Quixote dentro dele, e o Dom Quixote dentro dele tem o Cavaleiro da Triste Figura. Para que a coisa não ficasse muito chata, muito monótona, eu convidei o Eduardo Faquel, cujo trabalho eu admiro muito, para fazer algumas ações que estão nas rubricas, enquanto eu leio o texto, que talvez seja um pouco chato. Eu dediquei ele à memória da Clarice Lispector, que eu conheci, e que me chamava de Quixote. Ela dizia que eu me parecia com Quixote, até hoje eu não sei se ela tem elogio. Mas pode ser que eu tentasse. E o texto tem uma epígrafe, que é de uma carta do Miguel de Cervantes, de 1605, que é assim: e com isto, Deus te dê saúde e se não esqueça de mim. Prólogo, que trata da condição do ator e sua procura pelo geral até chegar ao particular. Os telões estão levantados e o ator sentado na frente de um globo terrestre. Toca um sinal, ele não se move, as luzes apagam, acende uma luz sobre o ator. O ator estremece assustado, levanta a cabeça, ele está nervoso. Faz o sinal da cruz e começa a olhar em 7 direções, e para cada uma dessas direções ele vai repetindo: era uma vez. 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 Era uma vez o quê, meu Deus? Era uma vez quem? E quando? E onde era uma vez? É tão difícil escolher, é difícil começar, eu... Deixa eu ver. Quem sabe aqui no globo tem alguma ideia. Ele gira o globo terrestre e com o indicador faz com que pare o acaso. Era uma vez... A Groenlândia. Muito gelo, muito branco, muito pinguim, muito esquimó, muito iglu, muito frio, muito chato. Nem um pouco dramático. Deixa eu tentar de novo. Era uma vez. O Saara.
Muita areia, muito sol, muito camelo, muito calor, muita seca. Nossa, acho que sempre me deu. O ator pega uma garrafa de água ao lado e bebe. E depois ele fica olhando o vidro e toca o rosto como se estivesse vendo refletido no vidro. Eu? Claro, tem que ser alguma coisa que eu conheça bem. Eu, então. Faz mais de 60 anos que eu convivo comigo mesmo. Alguma coisa eu devo conhecer. Sim, é isso mesmo, eu. Por que não? Afinal, eu me acho bem interessantezinho. Ele larga o copo e a garrafa, dá uma giradinha de desprezo no globo, levanta-se e em pé encara a plateia. Era uma vez um ator. Muito ensaio, muito palco, muita luz, muita coxia, muito bastidor, muito público, graças a Deus, muita emoção, muito sonho, muita ilusão. E começa a cena 1, de como o ator sofre um pequeno surto narcisista, mas acaba por reconhecer a necessidade do outro para ser. Ladies and gentlemen, eu sou um ator. O meu nome é Marcos. Como vocês podem ver, eu não sou nem alto nem baixo, nem gordo nem magro. Eu não tenho muitos músculos, nem cabelos loiros, muito menos olhos azuis. Ai, mas que ótimo! Mas eu acho que eu sou simpático, engraçado. Eu conheço bem o meu corpo. Eu sei me movimentar, fazer gestos dramáticos, divertidos, estranhos. Eu sei cantar, dançar, mas sei principalmente representar. To be or not to be. Quando eu represento, eu continuo sendo eu, mas também, ao mesmo tempo, eu passo a ser um outro. Eu não seria um ator se não conseguisse ser também esse outro. O outro que eu me torno, que eu incorporo, no qual eu me transformo quando estou sendo um ator. O personagem. É dele que eu falo. Um ator não é um ator sem um personagem. Bom, então, aqui e agora, será que eu não sou um ator? Sim, porque eu ainda não tenho um personagem. Será que eu não sou eu? Será que eu não sou nada, meu Deus? Será que eu estou muito chato? Será que eu estou pirando? Onde está o personagem? Onde está o outro? Ele é essencial para a minha sobrevivência. Eu não tenho sentido sem o personagem. Eu vou enlouquecer sem o personagem. Eu preciso do outro. Vai saindo e gritando. Querem acabar comigo, é? Isso é um complô. Eu processo. Eu mando sussar o cheque, hein? Sussa, sussa. Eu quero porque quero o personagem. Produção, cadê o meu celular? Eu quero frutas e água mineral no meu camarim. Água mineral sem gás, hein? Gás da celulite. Quê? Kiwi. Eu odeio fruta cabeluda. Cena 2. Na qual se introduz a figura de Miguel Quesada, o desventurado trabalhador anônimo. Enfim, só. Longe de toda essa loucura, livre desse pesadelo que parecia ser. Hoje foi definitivamente o último desses. Quantos anos mesmo? 30 e tantos. 30 e muitos. Intermináveis anos. Eu até desisti de contar. Parecia que o tempo não passava nunca. Ah, mas passou. O tempo sempre passa. Essa é a única certeza que a gente tem. Fora a morte, claro. Mas hoje eu não quero falar na morte. Eu quero falar é na vida. Na minha nova vida. O Miguel tira o paletó. Miguel, tira o paletó. Fica só com a gravata e começa a rodar pelo palco, dando pulinhos, dançando e cantarolando alguma coisa tipo Singing in the Rain. I'm singing in the rain. I'm singing in the rain. Just singing.
Finalmente chegou o grande dia. Miguel Quesada, o desventurado trabalhador anônimo, o solitário depressivo, o neurastênico insuportável, o mal amado, o Zé Ninguém, que nunca teve nada nesta vida além dos seus loucos sonhos impossíveis. Miguel Quesada está livre! Aposentado. Que bela palavra! Olha, deve ser uma das mais lindas da língua portuguesa. Não me refiro ao salário, claro. Nem às filas, evidente. Nem a toda essa miséria, lógico. Eu falo da sonoridade. Uma questão estética, não econômica. Uma palavra tão rica em melodia, tão cheia de significados. Aposentado. Após sentado. Sentado em seus aposentos, em seus após, depois de estar sentado. Ah, quanta tranquilidade, quanto silêncio. Ah, esta coisa sagrada, o silêncio, onde habitam os anjos. No mais perfeito e absoluto silêncio. Adeus, inferno! So long, bloody hell! Goodbye, eu neuróticos urbanos, gente que nunca me quis. Au revoir, cidade infernal do meu calvário de todo dia. Sayonara, vil mechante da minha solidão sem remédio. Adiós, loucura. Eu não preciso mais de vocês, mulheres que não me amaram, amigos que me traíram. Arrivederci, gentalha. Baixa a porta, o ruído sobe. Cena 3, onde se revela a radical decisão de Miguel de desligar-se do de fora e as providências tomadas para tanto. De hoje em diante, e até o dia da minha morte, amém, eu nunca mais vou sair de casa. Como o Marcel Proust, como o Juan Carlos Onetti, eu não preciso de mais nada lá de fora. Eu tenho aqui essas quatro paredes, essas três paredes do meu apartamento. Eu tenho absolutamente tudo o que preciso para viver sem nunca mais sair daqui. Comida, bebida, remédios, víveres para muitos e muitos anos. E também tenho minhas lembranças, minhas memórias, que, modéstia à parte, são muitas. Nenhum mérito pessoal nisso. Afinal de contas, qualquer homem de seus quase 50 anos que trabalhou sem parar desde os 15, por mais chata que tenha sido a sua vidoca, e a minha falando franco, mas olha, foi chatérrima. Qualquer homem assim pode se dar ao luxo de passar o resto da vida sem viver mais nada. Nada de real, eu quero dizer. Um homem desses pode apenas ficar lembrando, mastigando, remexendo no baú da memória. E não importa que sejam coisas más, ou tristes, ou miseráveis, ou cruéis. Elas já foram vividas, não oferecem mais perigo algum. Porque tem o tempo. O tempo burila o troço. É bom isso, eu preciso tomar nota. O que eu estava pensando mesmo? Ah! Tudo nesta vida começa sempre com era uma vez. Uma vez Miguel Quesada, o homem que cansou de tudo e nunca mais saiu de casa. Enterrado vivo, diziam. Demente, maníaco. Mas ele não se importava. Tinha suas próprias histórias para lembrar. E quando eu estiver cansado de pensar no que vivi, ainda me restarão os livros, que foram sempre o que mais amei desde menino e que guardam outras histórias dentro deles. Todas as histórias do mundo. Que maravilha! Nenhum contato com o mundo lá de fora, esse maldito mundo que chamam de real. Nunca mais filas nos bancos, nunca mais sinais fechados, nunca mais correria, ansiedade, violência, nunca
desejo, nunca mais pessoas, nunca mais ninguém. Só o indispensável, o essencial, o estritamente necessário. Bom, depois, qualquer problema, sempre existe o velho e bom telefone. É só pegar e ligar. Eu tenho aqui os números da farmácia, do supermercado, da pizzaria, da locadora de vídeo, do pronto-socorro, até da delegacia. Nunca se sabe. Rápido, eficiente, moderno. Hoje em dia, tudo tem entrega a domicílio. Até sexo. Cena 4. Da primeira invasão inevitável do chamado real insuportável e a maneira como Miguel lidou com isso. O telefone toca. Que nada más exquisito, meu bien. Ajá. Exquisito. Exquisito. Não, minha filha, não tem ninguém aqui com esse nome, não. Quer dizer, tinha, mas não tem mais. Viajou. É, esse tal de Miguel viajou. Não, não sei pra onde, coração. Eu nem conheço ele, eu só fiquei com o apartamento. Liga pra informações. É, informações. 102, é. Ah. Sinto muito, amor. Tchau. Paciência, paciência. No começo vai ser assim mesmo. Afinal, nunca contei a ninguém desse meu plano. Algumas pessoas vão ligar, insistir, perguntar. Saco. Ah, mas tudo bem. Em seguida, todo mundo se acostuma. As pessoas esquecem umas das outras com tanta facilidade, não é mesmo? Como é que é mesmo que minha mãe dizia? É, guri, quem não é visto, não é lembrado. Longe dos olhos, longe do coração. Pois é. Não é. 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 Mas talvez seja melhor tomar uma providência. Miguel pega uma secretária eletrônica, aperta botões e grava uma mensagem. Miguel, isto é uma gravação. Isto é uma gravação. Miguel viajou. Miguel viajou. Não disse quando volta. Não disse quando volta. Talvez nunca. Talvez nunca. Inútil deixar recado. Depois do sinal. Depois é tão pouca gente mesmo, né? O Guilherme do Alcoxarifado, a Silvana lá do banco, o Zeca da livraria, tem mais. Ah, tia Flora, claro. Mas a tia Flora tá tão velha e surda, tá tão esclerosada que ela nem vai achar esquisito. E tem também a Carolina. Mas a Carolina acho que nem tem o meu número. Nunca pediu. Também nunca ofereci. Ah, nenhum pai ou mãe, nenhum irmão ou filho, nem vizinho, nem credor. Nem namorada. Eu esperei tanto por esse dia, mas tanto, tanto, tanto. Foi uma luta sem trégua. Venci. Eu estou cansado, nem sei por onde começar. Ah, não tem problema não. A partir de hoje eu tenho todo o tempo do mundo. Todo o tempo do mundo para não fazer mais nada. Miguel deita na espreguiçadeira, boceja, usa de lindo e se encosta como um bebê e fala baixinho, sozinho. Dormir, sonhar, como era mesmo? Ai, tão, tão cansado. Só um soninho, só um pouquinho. Ai, que sono, meu Deus. Que cansaço enorme, imenso, do tamanho do mundo. Dorme. Cena 5.
na qual se introduz um novo e inquietante personagem, bem como sua estranha obsessão. Miguel está adormecido. Se ouve uma melodia espanhola, talvez só castanhola. Então, quando ele desperta, ele já está transformado no Homem da Mancha. Ele acorda de repente. A Mancha. Onde está a Mancha? Ela estava aqui agora mesmo, não pode ter sumido assim. Bem aqui. Ela estava bem aqui. Era clara, isso eu me lembro. Não era uma mancha escura, não era uma mancha feia, era só de outra cor, bem clarinha. Azul celeste, amarelo água, lilás, violeta. Eu não sei. Eu não lembro. Tão clara, meu Deus. Em algum lugar ela deve estar. O Homem da Mancha para na frente do globo terrestre e volta a mexer no globo, o Homem da Mancha. As Índias. O caminho das Índias. Pérsia, Etiópia, Madagascar e o Novo Mundo. Dizem que existe um novo mundo do outro lado do mar sem fim. Como será por lá? Como será o perfume das manhãs do Novo Mundo? Especiarias, araras, hibiscos. Mas onde estará a Mancha? Talvez aqui, um pouco ao sul de Trebizonda. Mas Trebizonda não existe nesse globo. Esquisito. Mais ao norte, quem sabe? Estranho. Aqui deveria estar localizado Passarga, mas também não está. E onde estará as terras de Cabaritá? Ela tem que estar aqui. Em algum lugar. Se ela não está aqui, ela não existe. A não ser que existisse apenas dentro do meu próprio cérebro. Uma mancha no meio dos meus miolos, um gânglio, um derrame, um aneurisma. Mas não dói, não pulsa, não sangra. No meu corpo, na minha pele, como uma tatuagem, uma queimadura. Mas eu não sinto nada. Eu já disse que eu não sinto nada. Faz tempo que eu não sinto nada. Nem mesmo aquela sensação de quando entra água nos ouvidos, nem mesmo um zumbido, uma vertigem, uma labirintite. Não. Nada. Cena 6. De como por momentos o ator retoma sua voz, mas é definitivamente tomado pela figura quixotesca. Miguel Esteban, Villaverde, Esquivias, Tiste Afuera, Quintanar de la Orden, Argamassilha de Calatrava e Argamassilha de Alba. Eram 7 os povoados que compunham a região da Mancha. Está aqui, no livro. Este livro não mente. Era lá que estava a Mancha. Foi lá que aconteceu. Em algum lugar de La Mancha, de cujo nome não quero lembrar-me, vivia, não há muito, um fidalgo. Dos de Lança em Cabide, Adarga Antiga, Rocim Fraco, e galgo o corredor. O ator fecha o livro e volta a ser o Homem da Mancha. Senhores, por mais que as minhas ideias andem perturbadas, como dizem, e talvez tenham razão, as ideias desse autor não estavam quando, para iniciar sua obra imortal, escolheu justamente a expressão num lugar da Mancha. Pois convenhamos, se escreveu num lugar, isso obviamente indica que a referida mancha ocupava, ou ocupa, lugar no espaço, espaço físico real. Portanto, embora não consiga encontrá-la em lugar algum, eu tenho provas de que existe. Ou ainda que não. Que importa? Em mim. Dentro ou fora, ou até mesmo em volta. Rede ou ferida. Geográfica ou psicológica. Vírus. Ou alucinação. A mancha existe e eu preciso enfrentá-la. Ah, a lei visur de duras tramas vis. Novamente a negra falange dos devotos de Lúcifer intenta confundir-me com sua astúcia maligna. Pois saibam que não os temo, demônios. Vinde, corvos, chacais, ladrões de estrada, de minha mão avaramente adunca, ninguém há de arrancar-me a luz sagrada. Ah, fado meu,
devaneio e perdição. Sinto que é chegada outra vez a hora de partir à cata de aventuras. Espada em riste para defender-me dos vilões, dos corruptos, nigromantes, mouros encantados, opressores de toda a aldeia global, acautelai-vos. Vossos dias estão contados. Cena 7, onde o fidalgo sonhador paramenta a si mesmo de cavaleiro andante e pede a bênção aos cavaleiros que o antecederam na lida. Ai, ai, ai. Ai, ai. Embora temporariamente fora de combate por conta de um mal nos rins... que quase me arrancou a vida, jamais deixarei de pertencer à nobre ordem dos cavaleiros andantes. Defensor das donzelas, amparador das viúvas e socorredor dos órfãos e desvalidos da sorte. Mesmo que a idade do ouro tenha passado e que de seu antigo esplendor não restem mais que cinzas... mesmo que todos nós hoje nos sintamos a ponto de sucumbir sob a pata imunda desta idade do chumbo, mesmo com todo o preconceito, a vulgaridade e a falta de respeito que graça pelos quatro cantos do mundo, a profissão de cavaleiro andante deve ser preservada a qualquer custo. Por isso, além de mim que briosamente resisto a todos os embates do destino, quero louvar bem alto a outros cavaleiros que, a duras penas, têm mantido acesa e ardente a chama da dignidade e da ética. Salve o valente Amadís de Gaula, que nunca baixou a crista. Salve o valoroso Fênix Marte de Hircânia, que jamais gastou pólvora em chimango. Salve Dom Belianis da Grécia, que nunca se barreou nas bombastas. E a todos os outros que porventura olvidei, não por desprezo, mas por ser urgente a minha partida e curta a vossa paciência. Cena 8, na qual se narra com graça e nobreza o batismo do Matungo, finalmente conhecido como Veloz Rocim Rocinante. Poderia chamar-te Pégaso, como o corcel alado do herói Belerofonte, ou talvez Bucéfalo para render homenagem à célebre montaria de Alexandre o Grande. Porém, no meu conceito, pertences a uma estirpe ainda superior à daqueles dois, pois embora não tenhas asas nem mítico nascimento, és valente e veloz como o vento que desgrenha a copa dos olivais. Teu nome entrará para a história, amigo, e este nome, desde já imortal, precisa ser alto, sonoro, resplandecente, digno de ti e também de mim, que sobre teu dorso percorrerei uma a uma das páginas, das estradas e dos séculos, séculos. Amém. Pelo sangue dos bravos tombados em batalha, meu rocim banhado pelo rocio te batizo Rocinante. Em nome do Pai, do Filho, do Espírito Santo. Amém. Again. Rocinante, Rocinante, vês como sou magnífico? E agora basta de cortesias. O mundo nos aguarda, meu impetuoso corcel. Vamos lá enfrentar gigantes tenebrosos. Vamos lá desencantar brancas donzelas cativas. Vamos lá arrancar a máscara da face de algum odiento tirano. Em frente, bravo Rocinante, que a vida é curta para tanta estrada. Cena 9, de como se introduz na narrativa a idolatrada figura de Dulcinea del Toboso, a bem-amada de nosso fogoso personagem. Retém teu galope, amigo Rocinante. Não é de minha têmpera partir sem antes despedir-me e com esmero daquela que determina a mais funda razão de meus atos. Frente a esta divina aparição... A acenar-me, vês...
como se humana fora, a cambraia do branco lencinho marejado de lágrimas, seria profano dirigir-me a ela montado sobre teu dorso. Detente, pois, a Limária, que aqui estremeço. Dulcineia, Dulcineia del Toboso, senhora minha. Cena 10, que trata da súbita e inesperada vinda à tona do desventurado Miguel Quesada para revelar seus frustrados amores. Ao apear o Rocinante, ele volta por instantes a ser Miguel, o personagem. Tu foste a única pessoa que poderia ter emprestado alguma cor à minha vida em sépia. Nunca me atrevi a dizer nada, Carolina. Era sempre tão distante, tão fiel a teu marido, aos teus filhos, à tua vida banal e limpa de senhora honesta. Jamais ousarias pensar em mim como um amante. Eu, o homem invisível, o sem nenhuma graça, o que não nasceu para isso. Colegas de trabalho, bom dia, boa tarde. Como foi o fim de semana? Quero um cafezinho. Parabéns, por favor. Muito obrigado. Amáveis, sociáveis, dispensáveis. Que horror! E que lindo encontrar contigo todas as manhãs de todos esses dias, de todos esses anos, Carolina. Ai de mim, platônico e patético. Serei sempre o que esperou que lhe abrissem a porta ao pé de uma parede sem porta. Que cantou a cantiga do infinito numa capoeira e ouviu a voz de Deus num poço tapado. Subitamente, Miguel se recompõe. Pega um chale ou mantilha espanhola, beija, aperta contra o coração e coloca sobre os ombros do manequim. E no lugar da cabeça, Miguel coloca uma rosa vermelha. Adorno os teus ombros nus, Carolina, para que não te cause dano o sereno da noite. E porque sei que é inútil, como um corvo triste, repito em despedida, nunca mais... Nunca mais. Nunca mais. Miguel vai repetindo nunca mais e volta a se transformar em Quixote. Prometo que voltarei, senhora minha. Bálsamo de minha alma, anjo de minhas negras vigílias, asa de pássaro de meu ferido coração de guerreiro. Pelos quatro cantos desta vasta Espanha, juro glorificar vosso nome, Dulcineia del Toboso. Cena 11. Dos sucessos de Dom Quixote em busca de quem o sagre cavaleiro e outras acontecências mundanas. Ergue-se um dos telões laterais e Quixote entra por esse espaço aberto aqui. Na imaginação, ele está entrando no pátio de um castelo e vai cumprimentando a todos, muito amável, simpático, com algumas expressões em espanhol. Ele se detém para falar com alguém. Perdoe-me, infortunado, caro mancebo. Mas saberíeis vós dizer-me onde puedo encontrar o castelão deste aprazível sítio? Sí, como não. E como se chama? Don Giraldo de Villacana. Mas que guapo. O quê? Estalagem O Rendezvous de Javali? Mas deve haver algum equívoco. Dom Giraldo não passa o tempo na maciota, entre coxins, cercado pelas cortesãs. Não. Lejos de mim duvidar de vossas palavras. Morocho, muchacho. Muchas gracias, vale? Quixote se despede e sai trotando. Vai rindo, feliz, e vai sempre cumprimentando as pessoas enquanto pensa. Pensando bem, está certo. O referido Dom Giraldo deve ter, afinal, suas fraquezas. Como está, Dona Rosita? Sempre solteira? Perua?
como diz o vulgo, o nobre Dom Vial deve apreciar beber umas e outras. Olha, nada mais humano. Buenos dias, senhor Migastuna! Depravado! E além do mais, o nobre Dom Giraldo deve apreciar o contato mais íntimo com o povo, nada mais louvável, nada mais político. E todavia sim, é certo encontrá-lo na estalagem, como assegurou el Pibe. Quixote estaciona Rocinante, ateia-se e faz uma mímica para entrar na estalagem ao rendezvous de Javali. Quixote vai pedindo licença. Com seu permisso, senhor... Nome Dom Quirado e Viacaias? Permiti que me apresente. Sou o futuramente lendário Dom Quixote de La Mancha. Encontro-me ainda nas primícias da sua, quero dizer da minha, quero dizer da nossa saga imortal. Ousei adentrar vossos domínios com meu brioso corcel Rocinante de tal, que lá fora encontra-se em merecido repouso, visto que... Não... Isso não interessa, né? Então tá. Pois bem, sem mais delongas, no aguardo de vossa atenção como cavaleiro andante que sou e da pesada Dom Giraldo de Villacañas, venho solicitar-vos o alimento, pousada e, mais importante que tudo, enfim, ao cabo, poderíeis com vossas nobres mãos sagrar-me cavaleiro? E devo dizer-vos que vossa concordância resultará em vosso próprio louvor, posto que, como determinam os manuais de cavalaria, 10% vos parece justo? ao sagrador Dom Giraldo de Villacañas, bem como, evidente, a musa do Cinea del Toboso, of course, que deverei honrar e defender até a morte e tudo e tal. Quixote sai caminhando como se tivesse braço com Dom Giraldo, enquanto fala. Como então o crepúsculo já acaricia com seus róseos dedinhos o alto das cumieiras? Buenas tardes, senhorita Sarita! Como está el senhor Montiel? Ah, que biscate! Dom Giraldo, como eu ia dizendo, ponho-me, pois, de imediato a velar minhas armas. Até o alvorecer permanecerei vigilante e, ao romper da aurora, vossa esplendidez finalizará o milenar ritual da sagrada sagração salerosa. Gracias. Gracias. Encantado. Buenas noches, señor Don Giraldo. Buenas noches. Corrupto. Insucessos de nosso herói, o ato de velar suas armas, atentado pelos negromantes. Preciso estar alerta, como um raio, um leopardo, uma serpente. Esta é a mais periculosa de todas as horas. Aquela que feiticeiros e negromantes escolheram para seus nauseabundos batuques. Gentalha das trevas, ogros e abantesmas, não ouseis vos aproximar de Moá. Hei de resistir até o primeiro canto do galo branco, até o primeiro raio de sol da aurora. Ninfas, arcanjos, duendes, unicórnios, salamandras... Orixás e fadas... Morre, galera do bem. Todas as forças do bem estão do meu lado. E, sobretudo, com uma fortaleza inóspita gravada no centro do meu coração, encontra-se minha bem-amada senhora Dulcinea del Toboso. Insone e temerosa por meu fado, ela me protege com suas orações à la Virgen de Macarenha. Ai! Guardai distância de mim, se tendes amor a vossas peles fétidas, lavradas de cascas purulentas. Com um movimento brusco, Quixote derruba alguma coisa e salta furioso.
Atrevei-vos a atacar-me por trás, abortos langanhentos, pois então toma esta em tua pata disforme, e mais esta em teu tentáculo nojento, e mais esta outra em tua carantonha medonha, cheia de crocotós. Cojones! Usted não tienen cojones! Hay que tenerlos! Deixai-me em paz com meus pensamentos, que exigem a mais funda concentração e a mais alta filosofia. Senador, onde continua a narrativa da conturbada vigília até o raiar da manhã radiosa. Ah, não! Na minha própria pele, não! Por piedade, senhor pai! Já se foram tantos, já se foram quase todos. Eu devo ser um dos últimos, eu tenho que resistir. Dá-me força e dá-me fé, meu Deus! Ó, puríssimo anjo Rafael, curador divino das feridas humanas, verte em minhas veias o líquido sagrado de tua ânfora dourada para purificar o meu sangue. O homem pede lugar outra vez ao Quixote. Pero, que passa? Ah! Eis o primeiro raio de sol. Ó, que trêfego! Amanheceu, o perigo passou, ufa! Ah, eis o galo que cocorica três vezes. Oh, que canoro, Chantecler! Bueno, venci a primeira prova iniciática. Estou pronto para o ritual da sagrada sagração. Ai, mas que saco. Quixote tenta se levantar, mas os rins doem muito. Ai, que já não tem mais fresca idade. E o passar inclemente dos anos instalou-se-me direto nas cadeiras. Ai, que estou a adernar feito uma caravela em plena borrasca, sem ao menos ter descoberto o Brasil. Cena 14. Do ritual da sagrada sagração e toda a sua magnífica magnitude. Ao perceber que o imaginário Dom Giraldo entrou, Quixote se recupera com toda a dignidade. Buenos dias, majestosíssimo senhor doutor Dom Giraldo de Villacañas. Como vedes, todo o ritual foi cumprido a bom cabo e a contento. Eu sou maravilhoso. Deponho, pois, minha depauperada, porém altiva carcaça, a vossos mitológicos pés para que me façais, por fim, cavaleiro andante, a vosso serviço. Quixote apoia um dos joelhos no chão e abaixa a cabeça. Ele permanece um momento assim, depois se levanta e é como se o ator assumisse o papel do Dom Giraldo. Per secula seculorum, Dominus vobiscum, Pater, Filius et Espíritus Santus. Lesbia pulcra est, Vanitas vanitatium, summa cum laude, saculus plenus Vaticanum, Voitilum positivus est, sum in infinitum demencia prex. Amen. Pronto. Acabou. Deus faça a vossa mercê, muito bom cavaleiro, e tudo e tal, e lhe dê toda a aventura na lida desta vida fodida. E voa lá! Cena 15. Onde são narradas as inevitáveis indecisões do início do caminho e também as curiosidades turísticas de Rocinante. Adiós, adiós, nobre Dom Giraldo de Villacañas. Claro, prometo colaborar com a vossa reeleição à volta da CPMF. Ah, sei. Ah, reeleição. Ah, querido. Pocotó. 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 Bueno, tudo vai bem. Joia, mas... onde estão as limusines, quero dizer, as aventuras? Só vejo poeira e horizonte sem fim.
a tal ponto que terra e céu parecem um só. Terra mais seca esta minha, meu Deus! Nem sombra de gente! Tédio. Ah, se ao menos cruzasse o meu caminho algum mouro encantado e lagartixa que me rendesse boas aventuras! Bueno, avante! Pois embora o ar esteja seco, farejo na brisa o cheiro das aventuras. Pocotó! Eu não disse? Lá naquela curva ergue-se um redemoinho de pó. E se não for o demo, nem a Yangá, nem Saci, por certo, gente, há de ser. Cena 16. E o herói se toma de simpatia por um mancebo, ao mesmo tempo em que fustiga seu cruel feitiço. Quixote cavalga rápido, dá algumas voltas e para. Ele fala como se fosse com um mercador se estivesse chicoteando o criado. Alto lá, sacripanta! Sou Dom Quixote de lá. Sou Dom Quixote pronto. Recém-sagrado cavaleiro andante com o aval de Dom Giraldo de Villacañas. Escuta, que mal vos fez este infeliz mancebo descamisado e com o lombo em carne viva? Ladrão? Malfeitor? Não creio em vós, poltrão. Devo dizer-vos que aos meus olhos experimentados, o malfeitor mais pareceis vós, que com tanto assodamento açoitais um jovem de tão puro semblante e nobre porte. Para trás, mercenário, e corre que te arranco as calças. Isso! Sebo nas canelas, antes que eu faça um puteiro de vossas frouxas carnes. Correi, correi desembestado campo afora, fracote! E a quem encontrardes pelo caminho, dizei bem alto que quem vos enfrentou foi Dom Quixote, o eleito da mais formosa dama do universo, a estonteante Dulcinea del Toboso. Quixote curva-se para o moço, supostamente amarrado, e age como se o ajudasse a levantar-se. Estás livre, lasanha. Deixe-me desembaraçar-te das amarras, assim, isso, pronto. Ai, mas que músculos mais duros tens e que peito mais cabeludo e que... Podes partir! E não te ouvides! A quem encontrardes pelo caminho, repete bem alto que... Ai! Subitamente, Quixote cai por terra. O moço imaginário deu um soco na cara e saiu correndo. Volta aqui, cafajeste! Ingrato, velhaco, mal agradecido, trombadinha, jacira do mal! Ah, bem que me diziam! Fazei o bem, mas olhai a quem! Ninguém está livre de acasalhar uma víbora em seu regaço! Conho, ainda por cima o bofe levou-me os últimos tostões? Volta aqui, pivete! Me chega! Quixote tenta correr atrás do moço, mas os rins lhe doem. Ai, latejam-se meus quartos, como se algum namorote tu era sapateado flamengo sobre eles. Triste sina de um cavaleiro andante. Tem os seus momentos de glória, claro. Ainda ressoam em meus ouvidos os sinos do palácio onde fui sagrado cavaleiro. Ainda sinto a textura luxuriosa do veludo adamascado da capa ritual sobre os meus ombros. Porém, para um cavaleiro andante, nem tudo é luxo e ostentação. Há também momentos de humildade, solidão e modéstia. Um saco. Bueno, diz que quem mais se humilha, mais se exalta. Pocotó. Pocotó, Pocotó, porém, me sinto deveras solitário. Tiver ao menos um outro ser humano para... Mas é claro, tudo que precisa de um fiel escudeiro para aliviar-me do peso da solidão. Meia volta, cavalgadura. Sinto muito frustrar tua turística turnê.
Tem paciência. Eis que de súbito lembrei-me de um homem muito leal e valoroso que certamente acederá ao nosso convite. Cena 17, em que finalmente se introduz a fundamental figura do fiel escudeiro Sancho Panza. E não te metas em assuntos de cavalaria, que disso entendo eu. It's my business, dear. Limita-te ao teu ofício de escudeiro, que já não é pouco. E por caridade, quando respirares, não o faças a favor do vento, mas contra. Caso contrário, bate-se-me nas fuças este teu bafo entranhado de cebola, alho e binho vagabundo e sei lá mais o quê. Como posso rememorar os doces aromas de alfazema de minha perfumada Dulcineia se o teu fartum me faz cair na real? E bem sabes quanto eu detesto essa tal real. Não? Não te apoquentes, calma. Digo e redigo que aquela ilha em Angra será tua assim que tivermos alguma aventura, digamos, mais substancial. Sossega, pois, a tua periquita. Logo, logo destronaremos algum tirano, desencantaremos alguma branca donzela, arrancaremos a máscara da face de alguma medonha megera, essas coisas. E seremos regiamente recompensados, por suposto. Prometo. Isso, afinal, eu já assinei a tua carteira. Até o final da temporada, a prometida ilha será toda tua. Sua Excelência, o governador Sancho Panza. Que beleza, hein? Sigamos, portanto, o nosso rumo. Porém, tomba lânguido o crepúsculo e o fatigado cavaleiro agora tem precisão de um sítio ameno para repousar seus ossos. Cena 18. De como se fez noite e nosso herói arma o camping para o repouso enquanto lembra a bem-amada em suas orações. Convenhamos, compadre Sancho, certamente o píparo não é o adjetivo mais adequado para este frugal repasto. E além do mais, as tuas cebolas provocam-me horrendos porfurigmos. Perdão? A cada dia o seu quinhão. Amanhã teremos fazão. E quanto a ti, não abuses dos torresmos que não estou disposto a estremecer de susto com os teus traques durante a madrugada. Dorme em paz, sonha com a tua ilha, e não ouvides tuas orações, que não ouvidarei das minhas. Ó senhora de minhas ações, caríssima e incomparável Dulcineia del Toboso, se é possível que cheguem aos teus ouvidos as preces e rogos deste teu venturoso amante, por tua inaudita beleza peço que não recuses a dar-me o teu favor e amparo, agora que tanto deles preciso, antes de embrenhar-me na remota e ignota região dos sonhos. Cena 19. Em que o chamado real insuportável, desta vez mais suportável, novamente interrompe o fluxo e o devaneio. Isto é uma gravação. Miguel viajou. Não disse quando volta. Talvez nunca. Inútil deixar recado depois do sinal. Recado esquisito, meu. Ô, Miguel, vida boa, hein?
Nem bem se aposentou, já viajou? Quem me dera. Miguel, olha, aqui é o Guilherme, do almoxarifado. Escuta, Miguel, se você tá por aí mesmo, atende, porra. Ô, Miguel, eu só queria convidar você pra uma cerveja, viu? Quem sabe um traguinho, uns tiragostos, pra gente comemorar a sua liberdade. E eu pago, faço questão. Olha, tem umas gatas aí super afins. Coisa fina, viu? Alô, Miguel? Tá me ouvindo? Tá bom, deixa pra lá. Tchau. Quixote acorda bruscamente. Ele está transformado em Miguel Quesada. Traguinho, cerveja, tira-gosto. Mas você nunca me convidou para nada, Guilherme. Durante mais de 30 anos, você só me ligou para falar de coisas de trabalho. Circular, demissão, holerite, fundo de garantia, 13º, dissídio. Mais de 30 anos. Agora é tarde. Eu cansei. Me esquece, Guilherme. Eu fui me embora daqui. Cena 20. Do que aprontaram os nigromantes incompetentes com nosso herói durante a noite, seguido do despertar. Subitamente, Miguel volta a ser Quixote, que desperta na espreguiçadeira para seu espanto e não no chão, onde adormecer ao lado de Sancho. Ah, maldição! Sonâmbulo não o sou, como é possível dormir de um lado e acordar do outro? Vejo que os magos da treva andaram a mangar comigo durante o sono. Cobardes! Incompetentes! Tivesseis reais poderes, ter-me-ieis levado até as lonjuras da Beldregúndia, aos confins da Longelândia, a remota quinta nobre... que truquezinho mais chinfrinho, hein? Moleques da alta magia, nigromantes nigrinhas. Buongiorno, vite, vite, apura que já se faz hora, companheiro Sancho. Tromba de culo, sanita de corpore. Onde pensas que estás? Refestelado numa hospedaria 5 estrelas? Vamos, acaba logo com esta bosta desse teu petit déjeuner. E avia-te presto, bondone. Trotear é preciso antes que rompa amanhã. Pocotó, pocotó. Pocotó, pocotó. Então, falem dos teus sonhos, meu compadre. Linguiças, é? De ouro, vejam só. Dona Sancha e as 5 Sanchinhas, é? Sei, sei, interessante. Hã? Odres de vinho, é? Uhum. É branco ou tinto? Rosé. Ai, mas que pobreza, meu Deus. Ok, quanto a mim, creio que assaste de um sonho premonitório. Te crês que ainda estar a dar-me vueltas e mais vueltas cá pelos cornos? Vislumbrei maquinarias tão intrigantes a tal ponto indescritíveis que faltam-se-me as palavras, o que é raro, para descrevê-los. Mas logo ao despertar, tive a segura intuição que antes que o sol alcance o meio do céu, depararemos com alguma extraordinária aventura. Será o gigante Briarel? Será a temível sábia mente ironiana? Será o monstro do Lago Ness? Vai afiando teus gumes, meu amigo. A chave confirma. É hoje. Pocotó. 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 Cena 21. Onde se narra o extraordinário acontecido do gigante Briarel. Esse é o moinho de vento. De Maria Santíssima! Ulalá! Vejo que aqui temos a aventura da grossa! Arreta, amigo Sancho! E Quixote apeia do tocinante e vai se aproximando do tosse com muita prudência e algum susto.
Sancho de Deus, não acredito, não lo creio em meus bugalhos. Estás a ver como eu, o gigantão estatelado lá em riba? Por Picasso, olha só o monstro piscando lá do alto. Ah, bem que meu sonho me avisou. Esta coisa louca nada mais é do que o monstruoso Briarel em carne e osso. Ah, por Antônio Bandeiras, que me cago hasta en la leche de mi puta madre. Quixote examina-se fascinado e aterrorizado. Ah, não fujais, estúrdia criatura do fundo do íntimo do âmago do mais longínquo Hades. O bravo cavaleiro desafia a própria morte e contra vós investe. Chegou tua hora, horrendo Briarel. Vai encomendando tua alma a Leviatã. Hei de cravar uma estaca de madeira santa no teu podre coração, vampiro imundo. Valei-me, minha doce Dulcineia, que neste embate aposto minha honra. É chegado o vosso fim, finalmente, filisteu. Vá de retro, vudu bestial, falange de guns e chucaveira, meu nome em boca de sapo, definitivamente, show! Com a espada erguiste, Quixote joga furiosamente contra o totem berrando. Cena 22, na qual todas as pulsões anteriores vêm subitamente à tona numa verdadeira apoteose esquizofrênica e pós-moderna. E ao mesmo tempo começa a emergir o último personagem, que é o cavaleiro da triste figura, Quixote. Triste. Triste figura a minha. Tão magro sou. Tão seco de carnes, já quase nem tenho dentes, que foram-se meus molares e me fugiram os fios de cabelo, como que espantados por meus loucos sonhos. Ah! As costas se me encurvam de fadiga, o peito se me encava de desgosto. Esta rede de rugas em meu rosto e as mãos me temem como de ressaca. Ah, meu regente Marte, senhor da guerra, Ogunhê, por que me abandonaste? Ó Saturno, implacável senhor do tempo, impiedoso Cronos, poupai-me. Poupai-me do envelhecer da carne viva. Ator. Não se pode ir em frente. É impossível recuar. Ficar parado seria fatal. Ah, fugir. Desaparecer. Cair no esquecimento. Esquecimento do quê? Eu não consigo lembrar, mas que merda. Que merda de memória. Homem da Mancha. A coisa mais triste do mundo é a pele, fronteira, limite que nos separa dos outros e das coisas. A pele é intransponível como uma muralha. E tem manchas tristes, tristes, tristes. Miguel. Eu não sabia, senhor, que o mundo era tão vasto e doloroso e que, desejando a vastidão do mundo, meu coração conheceria também a vastidão da dor. Por que, senhor meu, me deste todos esses sonhos? Muito maiores do que eu. Quixote. Dulcineia, minha estrela da manhã. Pura ou degradada até a última baixeza, eu quero a estrela da manhã. Ator. Sempre. Quando estiverem mais de três pessoas reunidas e for falado o nome de Deus, eu estarei entre elas. Mas sempre com um decote bem profundo. Segura o turbante, meu bem, e sente o ritmo. Miguel. Fechar as portas, bater as portas, trancar as portas. Tragam-me chaves, correntes, cadeados. Drei-me o claustro que não suporto o outro. Ponham-me grades que não aguento o vivo. Ai, Quixote. Que me muero. Homem da Mancha. O vômito, além do vômito, a lágrima. Ator. Herculano, aqui quem te fala é uma morta. Homem da Mancha. Além da lágrima, a prece,
Além da prece, o riso. O riso a que não me atrevo. Ah, quem me dera o humor dos palhaços, das crianças, dos que fumam maconha para falar bobagens. Quem me dera o humor dos anjos. Miguel. A saída. Onde fica a saída? Eu preciso encontrar a saída. A dor. Ah, o amor. O amor. O amor, eu quero porque quero da vida. Homem da mancha. Socorro, que me afogue em meu próprio sangue e minha própria mancha. Quixote. Ai, que me muero. Cena 23, onde Quixote dá lugar ao deprimido e deprimente cavaleiro da triste figura. Suspensa por um fio de nylon, cai sobre o palco uma enorme lua de purpurina prateada. Ah. Ah. Cavaleiro da branca lua, vencido estou. Branca, branca lua, desalmada e feiticeira. Tamanha surra me deste, cavaleiro branca lua, que já não vale um furo sequer da sola das tuas negras botas. Adeus, dias de vinho e rosas. Esquece-me. Esqueçam-me todos. Estou exausto desta farsa. Esquece-me também tu, indomável Rocinante, que aprimorou meu porte e suportou meus ossos. Esquece-me, incluso tu, Sancho, o mais amoroso e leal de todos os escudeiros de toda a história de toda a cavalaria andante. Mais do que nunca, companheiro Sancho, tornei-me agora exato e justo a alcunha que um dia me deste, cavaleiro da triste figura. Mas que vexame! Lá vai ele, sombra de gente, farrapo humano, destroço, sossobro de si mesmo. Lancei-lhe a pupos que endoldeceu, escarre-lhe na cara que ensandeceu, joguei-lhe ovos podres, tomates murchos e ratos mortos, que enlouqueceu e nunca mais voltou. Joguem-lhe bosta, que nunca foi nada. Epílogo, onde se encerra a narrativa falando da morte, da vida, da saúde, do amor e do azul. Perdoai-me todos, se há alguns fiz mal. É que fugiu-se-me a razão, dizem, por longo tempo e só me torna agora. Tarde demais, pois a morte já anunciou sua chegada. Que louco sonho, pesadelo, foi a minha vida, a tua vida, as nossas vidas. Somos todos inocentes nesta barca da medusa a navegar insânias. E eu de nada me arrependo. Se muero, dejad el balcón abierto. El niño come naranjas. Desde mi balcón lo veo. El segador siega el trigo. Desde mi balcón lo siento. Si muero, dejad el balcón abierto. ¡Ay! ¡Que me muero! ¡Ah! E o triste figura de repente se levanta, transformado no Homem da Mancha, consultando o relógio. Ele fala como se fosse com um psicanalista. Já? Mas eu hoje quase nem disse nada. Nem você. Aliás, você nunca diz nada. Análise é muito caro para não dizer nada. No que é que eu tô pensando agora? Na mancha, claro. Eu penso nela o tempo todo e você, melhor do que ninguém, sabe disso. Aqui. Ali, ela tem que estar aqui, ela não pode estar sumindo assim. Quer saber de uma coisa? Eu enchi o saco dessa história.
pé, dentro ou fora de mim, eu já cansei dessa história de mancha. E quer saber do que mais? Caguei! Caguei! O homem da mancha se transforma em Miguel e se joga para atender o telefone. Antes que ele atenda, entra a voz gravada da secretária. Isto é uma gravação. Miguel viajou. Não disse quando volta. Talvez nunca. Alô, é o Miguel que está falando. Pode falar, quem é? Carolina? Nossa, mas eu nunca pensei que... Como? Ah, então você recebeu a minha carta? Eu também. Eu também, muita falta. Você não faz ideia do quanto. Que bom, sim, vamos nos ver, claro, imagina, claro. Vamos nos ver, lógico. Quando? Hoje mesmo. Miguel estatiza sorrindo no telefone. Miguel deposita suavemente o telefone e caminha até o globo terrestre, transformado novamente no ator. Toca um sinal de início de espetáculo. O ator não se move. O sinal repete 2-3 vezes, enquanto o ator estremece e diz... Hã? O quê? Quem? É verdade, a gente sempre esquece. Quem vê lá do espaço, lá de longe, lá do alto, diz que a Terra é azul. Deve ser mesmo. Aqui, bem aqui. Exatamente. Aqui. Sim. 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 Sim.